O Brasil, um país de dimensões continentais, possui uma rica tapeçaria cultural, tecida ao longo de séculos, que inclui influências dos povos indígenas, dos colonizadores europeus, dos africanos e dos imigrantes de várias partes do mundo. Entre essas influências, destacam-se os nomes de muitas cidades brasileiras que têm origem na língua tupi-guarani, a língua mais falada pelos povos indígenas que habitavam a costa brasileira antes da chegada dos portugueses. A língua tupi-guarani é componente fundamental da identidade cultural brasileira, e seu legado é percebido na toponímia do país. Muitas cidades e estados brasileiros carregam nomes em tupi ou guarani, tais como Ubatuba, Itu, Tijuca, Ipanema, Curitiba, entre outros. Sendo uma língua aglutinante, no tupi-guarani, os nomes frequentemente são descrições detalhadas das características naturais ou culturais de um lugar. Por exemplo, Ubatuba, uma cidade no litoral de São Paulo, deriva da união das palavras ubá, que significa canoa, e tiba, que significa abundância, referindo-se a um lugar com muitas canoas. Uma possível referência à antiga abundância de peixes e aos pescadores indígenas que habitavam a região. Outro exemplo é a cidade de Curitiba, a capital do estado do Paraná. O nome Curitiba pode ter derivado do termo curi, tyba, que significa muito pinhão, em alusão à presença intensa dos pinheiros brasileiros, Araucária angustifolia, na região, cuja semente, o pinhão, é uma parte importante da dieta local. A cidade de Ipanema, famosa por sua praia homônima no Rio de Janeiro, também tem suas raízes no Tupi-Guarani. O nome Ipanema significa água ruim ou rio sem peixes, descrevendo o tipo de água que não é propícia para a pesca, embora atualmente carregue uma conotação mais turística do que negativa. Esses nomes são muito mais do que meras palavras exóticas, eles são testemunhos da presença vibrante e contínua da cultura indígena no Brasil, assim como da influência duradoura do Tupi-Guarani no cotidiano dos brasileiros. O processo de colonização europeia, que muitas vezes minimizou ou até omitiu as contribuições indígenas para a formação da identidade nacional brasileira, não foi capaz de suprimir completamente a influência nativa. A língua tupi-guarani, embora não seja mais falada amplamente, vive nos nomes de cidades, na flora e na fauna, e nas expressões do cotidiano do povo brasileiro. Estudar e preservar essa herança é reconhecer e valorizar as raízes multiculturais do Brasil, e é um convite a todos os brasileiros a explorar mais profundamente as histórias e significados que moldaram e continuam a moldar o panorama cultural do país. Este legado linguístico, visualizado nas cidades e nos nomes dos lugares, é um lembrete do papel duradouro que as culturas indígenas desempenham na formação da identidade brasileira. Assim, olhar para os nomes das cidades em Tupi-Guarani é mais do que um exercício histórico ou linguístico, é uma ponte para entender melhor o Brasil e seus multifacetados aspectos culturais. Este reconhecimento ajuda a proteger e valorizar a herança cultural indígena, incentivando um diálogo mais inclusivo sobre identidade nacional e diversidade cultural.